Acabei de saber por um informante que El Boquita planeja algo grande em Kuani. O que sabemos? Nidia e El Boquita estão desesperados para levar dinheiro para os investidores do Santa Blanca no México. Estão montando um comboio para um carregamento grande indo para o norte. As chances são mínimas. Se não conseguirem fazer acontecer, El Sueño não vai ficar feliz. Temos a localização desse comboio? Meu informante não disse. Falem com ele e descubram o que sabe. Estou enviando coordenadas para o encontro. Entendido. Cuidaremos disso. Temos informações sobre um comboio de caminhões cheios de dinheiro que vai para os chefes do cartel no México. Trabalho excepcional, hein, Cole? A eliminação do Reed interrompeu a rede de contrabando inteira e o colapso do túnel deles cortou os carregamentos de droga para a província quase pela metade. E sobre as rotas terrestres? As informações que você conseguiu na garagem de caminhões vão permitir que a gente mapeie a operação inteira, do início ao fim. Quando tivermos certeza que temos tudo, notificaremos a polícia além fronteira e coordenaremos uma série de invasões. Será um desastre para o cartel. Para os moradores também. O Santa Blanca empregava um monte de gente para operar esses caminhões. Isso está além de mim. Se você quer colocar o povo para trabalhar, tente o Corpo da Paz. Vou lembrar disso. Câmbio e desligo. Tá lá o informante. Vamos ouvir o que ele tem para dizer. Roman disse que você tem uma coisa pra mim. Dessa vez vai custar o dobro. Trata disso com ela. Me conta o que você sabe e vou falar bem de você. Merda, certo. A história é essa. El Boquita tá em apuros, ele tem que levar uma alta grana pros chefes no México. Ele vai levar um grande comboio pra lá hoje à noite. Uns dois caminhões pro dia, talvez carros blindados, talvez até mais uns helicópteros. Não tá pra brincadeira. Onde tá o comboio? Não sei. El Boquita é desconfiado pra caralho. Só ele e os motoristas sabem a rota. Não é o suficiente. Preciso de um local. Que tal isso? Eu sei onde pode encontrar El Boquita. Ele tá aqui em Kuani pra garantir que o comboio chegue ao destino. Se seguir ele, vai te levar direto até o dinheiro. Beleza, vamos achar El Boquita. Nenhum tiro até avistarmos o dinheiro. Entendido. Eu piloto. Você precisa mesmo me deixar dirigir. Vendo uma arma montada. Atenção, tem uma torreta. Beleza, tudo certo. Tô indo pra posição. Alvo localizado, aguardando. Peguei outro alvo. Peguei ele, foi abatido. O drone tá no ar. E os rebeldes que fizessem... Bowman, estamos vendo El Boquita. Vamos segui-lo até o dinheiro. Entendido. Temos uma escuta no celular dele. Se ele ligar pra alguém e disser alguma coisa sobre o dinheiro ou a rota do comboio, vocês vão ouvir.
vendo uma arma montada. Atenção, chegando na área do alvo. El Boquita está esperando problemas, então vamos devagar e discretamente. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Entendido. A caminho. Entendi. Deixa eu achar uma linha de posição. Preciso de uma posição. Entendido. Melhor. Indo para posição. Alvo marcado. Alvo perdido. Deixa eu achar uma boa posição. Tô vendo o alvo. Perdi o alvo. Reúnam-se aqui. Sim, a caminho. Relaxem, ainda tá tudo bem. Recue, eles podem te ver. Bowman, estamos vendo o El Boquita. Vamos segui-lo até o dinheiro. Entendido. Temos uma escuta no celular dele. Se ele ligar pra alguém e disser alguma coisa sobre o dinheiro ou a rota do comboio, vocês vão ouvir.